Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Fala aí, meus manos, como é que vocês estão? Espero que tudo bem, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo de COD Warzone. Eu sou o Iron, e rapaziada, há muito tempo que é debatido sobre a diferença dos lobbies gringos para os lobbies brasileiros, né? Muitos de vocês podem não saber, mas a gente costuma constantemente comparar as partidas dos brasileiros, dos profissionais brasileiros, né? No nosso lobby aberto, ou seja, uma partida normal ali, casual, com as partidas casuais dos lobbies dos americanos, né, do swag e tudo mais. Inclusive, uma coisa que eu recomendo pra vocês logo de cara, tá, é não se deixem levar pelo sonho do lobby gringo. Eu mesmo já me frustrei várias vezes por tentar jogar igual alguns jogadores gringos fazem, principalmente na Ilha do Renascimento, e eu me frustrei logo de cara, porque não é possível, tá? A maneira como nós aqui do Brasil jogamos é muito diferente da maneira como os gringos jogam. Eu vou explicar por quê. A gameplay deles é muito mais cadenciada. Inclusive o metagaming lá, o meta, né, as armas, é um pouco diferente. Não tudo, mas um pouco diferente. Um exemplo é a SMG Bullfrog, que lá é muito meta, ou foi muito meta por muito tempo, e aqui no Brasil pouquíssimas pessoas usam. Já aqui no Brasil nós temos a Galo SA-12, a Shotgun Demoníaca, que todo mundo usa, e lá nos Estados Unidos praticamente ninguém usa. Quer um outro exemplo? Stun. Aqui no Brasil, cara, todo mundo utiliza Stun, ficou muito popularizado ali pelo Nine, pelo Tony, mas lá nos Estados Unidos não. Lá no lobby gringo, eles usam muito o sensor de pulsação, que inclusive eles acham que é extremamente quebrado. O que faz com que é mais fácil a empresa Raven nerfar o sensor de pulsação do que nerfar a Stun. E isso me leva ao comparativo de hoje. Basicamente, rapaziada, o nosso estilo de jogo é um estilo de rush e de counter rush. Como assim rush e counter rush? Basicamente, as pessoas vão rushar e as outras vão utilizar ferramentas, mecanismos para counterar o rush. Ou seja, você vai rushar com uma SMG na mão. O cara vai estar dentro de uma casa com uma shotgun. Ele vai com certeza ter muita vantagem sobre você. Outro exemplo, você vai rushar muito rápido dentro de uma casa. Ele vai jogar uma concussão pra te parar. Lá na gringa, isso não acontece porque eles usam muito o sensor de pulsação. Então acaba dando uma vantagem muito grande pra quem joga rushando lá nos lobbies gringos. Porque quando o cara puxa o sensor de pulsação, ok, ele vai ver um pontinho se movimentando. Mas quando ele pensar em reagir, o cara já matou ele. Então, basicamente, aqui no Brasil, rapaziada, a gente joga de uma maneira diferente. Os lobbies são um pouco diferentes, até pela quantidade de jogador. Como aqui no Brasil é menor, a gente acaba se vendo muito mais prejudicado pelo skill-based matchmaking, que é o teimoso SBMM, que a Raven nunca ouviu falar. E a gente sente que toda partida é um completo campeonato. E nesse vídeo de hoje, mano, eu assisti um lobby BR, uma solo BR, que inclusive solo nem é o modo mais difícil, mais tryhard de todos. A maioria dos tryhards normalmente jogam em times aqui no Brasil, trio ou quarteto, porque eles querem sempre vencer, eles querem ter um KD mais alto, então eles não querem simplesmente estar lá jogando uma partida e morrer pra algum camper atirando neles pelas costas. Então, manos, além de na solo BR ser mais difícil de você encontrar os melhores, ainda assim, tem muito tryhard. Aqui no Brasil, até o saque tá tryhard pra caramba. Então, rapaziada, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês uma das solos onde eu vi mais jogadores extremamente habilidosos, facilmente jogadores que poderiam entrar pra um cenário competitivo, participar de campeonatos, isso no open lobby, isso no lobby aberto, mano. Então, mano, vamos ver esse vídeo até o final, tá muito da hora. Inclusive, eu encontrei um streamer que venceu essa partida aqui, cara, e é isso, meus manos. Não se deixem levar pelo sonho do lobby gringo, tá? É isso que eu falo pra vocês. A gente tem que jogar consciente de que o nosso lobby é muito complicado. A gente tem que jogar com muito cuidado. E é isso aí, meu irmão. Espero que vocês gostem desse vídeo. Deixe seu like, comenta, compartilha, se inscreve. Um abraço pra vocês. Bora pro vídeo. Ai, Ghost Boy, você está assistindo minha live? Se tiver, acena com a cabeça. Faz sim aí com a cabeça. A qualidade da live tá muito boa. Você é louco. E aí, Pedro? Tu acha mais bonito jogada de sniper ou uns pre-fire com AR ou SMG? Eu acho mais bonito jogada de sniper, mano, porque eu acho mais difícil. Eu vou pelo nível de dificuldade, tá ligado? Eu não vou só pela beleza, não, da jogada. Porque beleza por beleza, você jogar uma concussão no cara, você correr pras costas dele e finalizar é muito bonito.
mas também é muito fácil. Foi bom jogar com Flames. Os caras jogam muito. Mano, isso é louco, velho. Não tem como. Não tem como. O que você achou do Burgão chorando pro controle? Eu não vi esse vídeo. Mano, os caras do console, o Foro, o Flames, o Rafields, rapaziada, vocês não estão entendendo, velho. O que aqueles moleques jogam não tá escrito, mano. Eu me senti um iniciante no jogo jogando com eles. Sério mesmo. Eu me senti um iniciante, mano. Saboadinho. Para, tu jogou bem pra caramba com eles. Acho que não, mano. Os caras estavam muito na minha frente, tá ligado? Os caras jogam, mano. Os malucos rusham com 80 de FOV de todo jeito, mano. E mata os caras, é impressionante. Eu fiquei impressionado. Eu acho que dos três ali, os três são muito bons, tá ligado? Mas o Flames me impressionou bastante. Tipo, sei lá, mano, dá vontade de comprar um PC pra eles, tá ligado? Rodar 180 de FPS, 120 de FOV e ver o que, que eles fazem. Eu queria muito ver, mano, esses caras aqui do Brasil, a gente, assim, os... A gente não, né? Eu queria muito ver os pro players aqui do Brasil. Eu queria muito ver os pro players aqui do Brasil jogando lá com, no servidor gringo lá com, sei lá, 20 de ping, tá ligado? Eu queria muito ver, velho. Ia ser surreal, mano. Ia ser só gameplay de 40 kills pra cima, tenho certeza, velho. Tá ligado? Como é ter 1.400 pessoas a te ver? Ah, é sensacional, né, mano? É muito bom, velho. É muito bom. Eu fico muito feliz com isso mesmo. Arinho, você me matou de novo. Então para de me dar gosto. É sensacional, mano. Tipo, eu lembro quando a live... Eu lembro o dia, foi histórico. Teve um dia que a live pegou 1.000 pessoas a primeira vez. Era uma live onde a gente tava jogando partida personalizada, lobby privado. E eu tava fazendo um quadro que eu não faço mais hoje em dia, que era um quadro... O Vant humano, tá ligado? É tipo, prova de seu próprio veneno. Aí, eu morria, né, no lobby personalizado. E eu ficava mostrando onde o cara tava pro cara ser caçado. Tomando ghost, né? Porque tipo, eu tava telando o cara e a galera tava me vendo na live. A galera ia saber onde o cara tava porque eles tava me vendo, né? Então tipo, a ideia era que as pessoas tomassem ghost pra elas saberem como eu me sinto, entendeu? Aqui tá quente? Tá. Que Fortaleza quente pra caramba, velho. Saverinho, eu tô passando por um momento muito ruim, transtorno de bipolaridade. Vendo seus vídeos me deixa mais suave, toda vez que entro pra assistir tudo melhora, parabéns pelo trampo. É nóis, Edmilson, que bom que eu te ajudo, cara. Transtorno de bipolaridade é um negócio bem sério, tá, chat? Natural mesmo, é bem sério, mano. Esse Ghost Boy é bom, mano. É lobby BR, né, velho? Lobby BR. Meus lobbies BR é isso aí, velho. Aí, ó. É muito tryhard, mano. É só a galera suadona, velho. Não tem como. Eu acho que a parada, rapaziada, é a gente parar de ver o vídeo dos gringos, tá ligado? Parar de ver o vídeo dos gringos pra não ficar... Pra gente entender que aqui no Brasil a gente passa por outra coisa no Warzone. Aqui é outra parada, tá ligado? Lá, mano, lá na gringa, eles só sabem o que é... Realmente tryhard quando eles jogam campeonato e lobby privado, tá ligado? Sim, eu conheço o DayZ. Inclusive o canal Fagames colou aqui na live um dia desse, mano. Eu fiquei feliz porque eu conheço o canal dele. Não deu pra me responder muito ele não, mas eu fiquei feliz porque eu assisto os vídeos dele.
Arinho, já pensou em ir pra Trovo? É melhor que a Twitch. A monetização por lá é watch time. É, eu tô vendo isso aí. Eu tô vendo isso aí. Eu não pensei ainda não. Isso. Aqui no YouTube tá tudo bem, tá tudo tranquilo. As lives estão boas. Apesar de eu não ter contrato com o YouTube, né? Ô, YouTube! Contrata nós, pai. Queria, mano. Se o YouTube me oferecesse contrato, seria sensacional. Porque eu já tô aqui, tá ligado? Eu só ia permanecer. Fala, Games é lendário. Eu assisto os vídeos dele também, pô. Assisto muito os vídeos dele. Te mandei um Pix. Eu vou ler, o Pix morreu. Lojinha na solo. Ô, caixinha na solo, né, pai? Caixinha na solo não dá, não, pai. É o cara da Juxt. Do regimento do Stolen. Mozão, me arruma o celular, por favor. Reage ao show, o cara tem a melhor movimentação do controle que eu já vi, é sério. Cara, eu vou, posso falar um negócio pra vocês? Eu já vi os vídeos desse show já. E eu não gostei, mano. Ele fica fazendo ensaboamento e firulinha em cima de gordão verde, que provavelmente tá jogando num PS4 com 20 de FPS, tá ligado? Eu vejo muito isso, mano. Eu fico vendo os vídeos dele e eu fico, mano, olha os caras que ele tá ensaboando em cima. Ele fica rodando de um lado pro outro, trocando de arma, fazendo firula, brincando com os caras. E eu fico, mano, os caras tá nem entendendo o que tá acontecendo, velho. Tá ligado? Os caras mó casualzão, mano. Às vezes é, sei lá, mano. Às vezes é um pai de família jogando com a mulher dele, a dona Dalva. Tá ligado? Jogando com o filho dele no PS4 da casa da irmã, do tio. Aí tá lá o cara, saboando, lado pro outro. Eu não gosto dos vídeos dele não, velho. Na moral, eu não vi ele fazer isso em cima de tryhard, eu vi ele fazer isso em cima de... Boa noite, Arinho. Parabéns pelo seu trabalho, você é fera. Ansioso pela sua play com Stolen. Valeu, Fábio, obrigado pelo superchat, mano. Eu quero ver ele ficar fazendo essas ensaboadas assim toda hora em cima dos malucos do nosso lobby, velho. Cara, tudo aí, ó, campeonato. O Victor Born Killer, ó, campeonato player. O cara é quase o Nine. Você pegava mais visualização na Twitch do que no YouTube? Não, no YouTube bem mais. Fala, David. Herrick. Sexta à noite com Airinho. Dá ajeitadinha nos bebelos aqui. Porra, tchacho. Tomou ali o rasgueta. Olha o nível dos jogadores do nosso lobby, mano. É os caras tudo nível... Naipe... Sei lá, velho. Os caras jogam muito, não. Tem como. Salve, Arinho. Acabei de chegar. Salve, Academia Cerebral. Arinho, tretas. Não, vou tretar, não. Quer outro? E aí, Luiz? Não, tô tretando, não. Tá ligado, velho? Arinho, adoro assistir seus vídeos. Você é um cara muito build. Continue assim. Você só tem a ganhar. Valeu, Jonathan. Muito obrigado, cara. Valeuzão. Thank you very much, my little friend. Arinho, o que você acha do nível dos jogadores BR e a falta de FOV nos consoles? Mano, eu acho que o SBMM deveria ser desligado pelo menos no lobby BR, velho. Sério, mano. Porque a gente não tem muitos players, mano, tá ligado? Daí o SBMM, ele fica te jogando em outros lobbies, tá ligado? Em lobby gringo. Tudo pra manter o nível alto de gameplay. Daí, tipo, você acaba trombando sempre com os mesmos tryhards e tal. Eu realmente acho muito tosco isso, velho. Tá ligado? É aí que tá o problema, entendeu? Se aqui no Brasil tivesse a mesma base de jogadores dos Estados Unidos, que é uma quantidade absurda de jogadores a mais aqui no Brasil, o SBMM seria mais fraco, como é lá. É só você ver... Os caras são bons, hein, mano. Ó. Nossa. Acho que dos 3 ou 4 que a gente tá vendo aí, rapaziada, qual vocês estão vendo desses caras aí que não é bom? Mano. Qual desses caras que a gente tá assistindo aí não são bons? Me conta aí. Iron, hoje você vive do YouTube? Vivo sim, do YouTube, vivo da ajuda de vocês, pô. A ajuda de vocês é crucial pra eu complementar a minha renda, vai, rapaziada.
mas eu não preciso pedir nem nada, vocês já me ajudam bastante. Isso é legal porque me permite ajudar outras pessoas também, tá ligado? Eu não sou de estar falando as coisas que eu faço fora da live, em sentido de, tipo... Eu não gosto de, tipo, ajudar alguém e falar que ajudei porque... É... Sei lá, eu não gosto. Fica parecendo que eu tô querendo me aparecer. Olha lá, eu ajudei o cara que pediu na rua, olha como eu sou legal. Mas ao mesmo tempo, quando você fala o que você faz, você meio que pode inspirar outras pessoas a fazerem também. Então, tem esses dois lados da moeda, né? Eu não quero estar, tipo, me achando porque eu ajudei alguém, não quero parecer isso, mas ao mesmo tempo, se eu falo o que fiz, outra pessoa pode falar e dizer, olha, eu também fiz e tal. Então, tipo, quem ganha é quem foi ajudado no final das contas, né? Então, sei lá. Salve, Alisson. Tudo certo, Pedro. Grazola, Gazola. Salve, por que parou de jogar os campeonatos? Porque muito campeonato seguido em Warzone me faz... Nossa senhora, velho. Caraca, mano. O cara é bom, velho. O cara é bom mesmo. Olha. Olha esse cara jogando, guys. Nossa senhora, mano. Caraca, velho. Ah, pra mim não tá suspeito, não. Pra mim ele joga, velho. Pra mim é gameplay aí, pura. O maluco é bom demais. Tô torcendo pra não cair nesses lobbies quando voltar pro game. Mas é aí que tá, mano. Se você não for um cara com KD extremamente baixo, com a gameplay muito estragada, você vai cair nesses lobbies. E você vai ser o alvo desses lobbies, tá ligado? Eu, por exemplo, quando eu tô concentrado, jogando 100% concentrado, eu tenho um nível muito bom de gameplay. Eu só caio nesses lobbies, mano. Então, tipo, eu sofro bastante com o Warzone, velho. O SBMM me dá porrada. Obrigado, Rogério. Muito obrigado pelo superchat. O nerf na Galo mudou um pouquinho sim, Rogério. Mudou um pouquinho sim. Não é tão meme como a galera tá dizendo, não, tá ligado? Mano. Esse cara é muito brabo, velho. Ronald, sou noob e jogo casualmente depois do trabalho. Fico vendo vocês falando essas palavras tipo FOV. O que é FOV? A mira foi boa, não sei como é que ele não acertou ali. FOV é a tradução pra Field of View, meu querido, que significa campo de visão. É uma opção que a gente tem no PC, que não tem nos consoles, de você aumentar o seu campo de visão. Eu vou dar um exemplo pra você. O meu campo de visão nesse momento, eu jogo no PC, está no máximo. Ou seja, minha FOV é 120. Quando ele sair do carro eu te mostro, eu vou baixar a FOV pra FOV dos consoles e tu vai ver que o jogo vai ficar igual ao seu. Esse horário aqui é muito cruel de jogar. Esse horário é bem cruel de jogar. Não, o saque tá muito tryhard também, não tem mais lugar, não tem mais lugar diferente assim que você logue, você vai jogar e diga, ah, aqui é tranquilo, aqui... Não, o saque tá muito tryhard também. O saque tá cruel, velho. Mas tirando esse cara que a gente tá vendo agora, os outros que a gente assistiu, nenhum era ruim. Nenhum são jogadores ruins. Todos eram bons. Aquele Ghost Boy era muito bom, tá ligado? Inclusive, ele matou esse cara aí. Então, eu não jogo... Ah, eu não respondi, né? Ó. Ele vai dar uma bala de sniper naquele cara, quer ver? Vai não. Então, mano, eu parei de jogar os campeonatos porque... Eu posso até jogar ainda campeonato, não é uma regra, tá? Mas eu diminuí a quantidade de campeonatos que eu jogo, rapaziada, porque... Muito campeonato me dá a sensação de que o jogo tá indo pra uma parada muito e-sports, muito competitiva. E tá perdendo o fator casualidade. E eu gosto desse lance mais casual. Eu gosto, eu me divirto. E se for muito pra parada de esportes e ficar muito competitivo, como já tá muito competitivo, como tem muito tryhard, porque tem muito cara querendo ser pro player, muito cara querendo viver
de jogo, né? Viver do Warzone. E eu não acho isso errado, tá? Parênteses aqui, eu não acho errado, eu acho isso mais correto, eu acho que cada um faz o seu corre do jeito que tem que fazer mesmo, e se os caras querem ser profissional, que treine, que seja o melhor mesmo, mas eu particularmente não me divirto tanto, então eu prefiro sempre manter o meu canal numa pegada mais, dou dicas de como você ser pro, dou dicas de como você melhorar, mas ao mesmo tempo eu quero que vocês que joguem casualmente também consigam se divertir com o jogo, então o ideal é que fosse mais democrático, o Warzone fosse pra todo mundo. Mas hoje em dia a gente sabe que não tá sendo muito pra todo mundo, né? Tem um pouco tempo pra te acompanhar, mas é um cara muito autêntico e carinhoso com o seu público. Sucesso é uma porta que se abriu pra você, merece. Obrigado, Evandro. Obrigado pelo superchat, mano. Valeu. Eu passei muito tempo não tendo público pra agora que eu tenho, eu... Foi bonita a bala. Não foi das mais difíceis, porque o cara tava literalmente parado. Mas foi bonita, tá ligado? Olha o cara bem. Nossa, a torreta, mano. Avisou. A torreta atirou no cara, velho. Torretinha God, hein. Esse cara é bem bom, velho. Esse cara é bem bom, mano. Será que chega a 2000? Será que chega a 2000 nessa live? Vamos ver, mano. É muito simples. É só vocês que estão na live agora não saírem da live que chega a 2000. Porque vocês vão ficar na live e vão chegar novas pessoas, entendeu? E aí o número vai subir e não vai descer. É basicamente isso. Então, tipo, eu não fico pedindo pra galera dar like, nem pra galera ficar assistindo a live até o final, tá? Porque live é um negócio de 2 horas, tá ligado? Duração. E as pessoas têm que trabalhar, as pessoas têm que fazer. Eu pensei que ele ia acertar essa bala, mano. Mas ele vai acertar, olha. Mas ele é bom, ele é bom. Dá pra ver pela maneira, ele tá errando, mas ele tá indo, ele tá na direção certa, tá ligado? Ele tá mirando do jeito certo. Ah, deixa eu baixar a FOV pra vocês verem. Deixa ele matar esse cara aí. Ele tá com medo de tomar o tiro do cara, obviamente. Acertou. Tomou, ai. Nossa, na boca. Vou baixar a FOV, ó. Isso aqui é como o jogo é no console, tá? É isso aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Isso é o efeito... Nossa senhora, pai. Nossa senhora, esse cara é muito bom, velho. Tá maluco, velho. Olha isso, velho. Cacete, mano. Esse maluco é muito bom, velho. Esses, meu querido, são os jogadores desconhecidos dos nossos queridos, do nosso querido lobby brasileiro. Esse é o lobby brasileiro. Esse é o Warzone aqui no Brasil. É isso, é com isso, é contra isso que a gente tem que jogar diariamente. Qual arma que tá no jogo que tu gostaria? Que eu gostaria do quê? De ter? Nenhuma. Talvez uma Deagle dourada. Pra deixar na parede como arte. Esse maluco não é hacker, não. É gameplay pura, pai. Ele é muito... Parabéns, parabéns. Parabéns. Você é bom. Cacete, mano. O cara garante na snipe, hein? O maluco garante da... Mano. Nossa, velho.
A mira desse cara com essa sniper é muito boa, mano. Caraca, mano. Deixa eu ver até se o negócio tá ativado aqui, o bate-papo de voz, vou ativar. Caraca, esse maluco é muito bom, velho. Na solo. Você trombar com esses malucos na solo é muito cruel. Se você tiver numa gameplay que nem a nossa aqui, que eu fico conversando com vocês, um pouco concentrado, não bate de frente. Alô, Shifto? Shifto? Mano, que mira, velho. Shifto? Tá me ouvindo? Vixe, não tá saindo minha voz, eu acho. Tá cheatada, mano. Ó o cheaterzinho. É cheater sim, cara. Que mira, velho. É, parabéns. Foda, né, cara? Ele tá cheatado, mano. Tem como. Tá não, tá doido. Tá doido. Tá limpo, né? Pô, tá mó. O cara virou em mim, cara. Ele deu uma bala. Vou falar pra você, velho. Não. Geral chamando o cara de cheater, velho. Geral chamando ele de cheater.